Boa viagem. Vamos nessa. Vire à direita. Saia agora. Saia agora.
Siga em frente. Recalculando. Thank you.
Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora. Recalculando a rota. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Bom, vamos encontrar uma nova rota. Siga em frente. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota. Siga em frente. Calculando uma nova rota. Siga em frente.
Recalculando a rota. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Siga em frente. Pegue a primeira saída. Saia agora. Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à direita.
Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora. Siga em frente. Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora. Siga em frente. Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora.
Thank you.
para virar à esquerda. Vire à esquerda.
siga em frente. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita.
Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota. Bom, vamos encontrar uma nova rota. Vire à esquerda.
rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Siga em frente. Na rotatória, pegue a primeira saída. Saia agora.
Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda.
Acabou, sim.